Bem-vindos ao webinar da Sigma, hoje falando aqui diretamente de dentro do TriCaster Mini. Tá? Vamos falar do TriCaster Mini, esse lançamento da Neutec, acabou de chegar na Sigma. E é isso, é uma novidade, é um equipamento, é um Neutec, é um TriCaster, que vocês já estão acostumados com as funções dele, só que a novidade é que ele é mini, é o TriCaster Mini, ele é pequeno. Já eu mostro todas as. Eu mostro a interface dele de pertinho para vocês. Mas ele é um TriCaster mini que cabe numa mochila e também no bolso. É um lançamento relativamente acessível. E grande novidade que é tudo em HDMI, você não precisa configurar. A parte operacional é muito mais fácil. Praticamente espetou a câmera, está pronto. Então está muito fácil trabalhar com ele. Tá? Mas vamos lá, vamos dar uma olhadinha. Deixa eu sair de dentro dele, deixa eu ir para fora aqui. Pronto. Essa aqui é a interface. Para quem está acostumado, com o TriCaster, é igual a interface do 410, do 460. Tá? Difere um pouquinho do 40 para quem já conhece, mas a partir da linha 400, aí 410, o 460, a linha 800, ali o 860, são similares aí, a interface é a mesma. Então, deixa eu mostrar para vocês aqui o que eu tenho. Olha só, tenho aqui ó, no cantinho essa câmera 1, para onde eu estou vendo aqui, a câmera 1. Uma câmera 2 aqui, ó, todas as câmeras, estou usando 4 câmeras. A câmera 2 é uma câmera Panasonic HE60, é essa câmera aqui, ó. Tá? Na verdade é essa câmera aqui, é a imagem desta câmera aqui, tá? Então a câmera 2 é a HE60, tá? A câmera 3 é uma câmera que está mostrando a HE60 para vocês, tá? Não confundir, tá? Essa aqui é, ó, deixa eu sair da frente da câmera aqui, ó, essa é a HE60, tá? E a câmera 2 está, é a imagem da HE60, tá? Que está olhando para mim. Certo? Voltando para cá. Muito bem, então, 1, 2, 3 e a câmera 4 aqui, ó, é essa imagem que vocês veem ao fundo, que é a própria tela do TriCaster, para que a coisa seja, nosso webinar seja mais explicativo, né? Mais didático. Você vai ver a interface do produto aqui, tá? Como, aliás, está vendo a interface. Então, mostrei aqui as câmeras, ó. NET1, NET2, tá? Ainda tem, são as interfaces de rede. Já a gente mostra esse input de rede, né? Vamos mostrar o computador conectado aqui. Lembrando, né? Interface NET, qualquer computador em rede com o TriCaster, você pode ir lá e pegar o desktop dele, é muito simples. Temos ainda duas DDRs. Muito legal, né? No TriCaster 40 tem uma DDR só, aqui nós temos duas DDRs para materiais gravados, matérias gravadas para participar aí da sua produção. Tá? NET1, NET2, DDRs, temos dois canais gráficos para GCs, né? Para caracteres, tá? Ainda tem buffers, tá? Que se trabalham similarmente, aí parecem os caracteres. Tá? Interfacezinha aqui, ó. Essa interface aqui é do switcher. Deixa eu até sair da frente, vou ficar só aqui ao fundo, ó. Essa interface aqui, ó, é o switcher, onde temos aqui um PGM e um preview, tá? Para você. Também tem o controlador, tá? Mas aqui, ó, PGM, preview. Olha, aqui é a interface do controlador, ó, um manchezinho, as transições, as áreas aqui de DSK, tá? A área de DSK são as áreas de transparência, DSK1, DSK2, DSK1, DSK2. Temos aqui preview e PGM. Ó, preview e PGM. Esse aqui é o PGM que vocês estão vendo aí no ar, tá? Então, ele está nesta área aqui, o PGM. Aqui embaixo, ó, eu tenho o controle das DDRs, tá? Tem uma DDR1 aqui, a DDR2 desse lado, controle dos gráficos de som,
E o controle PTZ, olha que bonitinho. Controle PTZ das câmeras, caso elas sejam câmeras controláveis, você pode fazer o controle da câmera assim, ó. Olha que bonitinho. Eu vou pegar, vamos cortar aqui para a câmera 2, que é a câmera HE60, que é essa câmera aqui, ó, a câmera HE60, ó, vamos cortar para a imagem dela e vamos fazer um movimentinho, ó. Ela está com esse movimento que eu estou aqui, ó, olhando para ela, mas vamos fazer ela centralizar mais para mim aqui, ó. Venha para cá, ó, chegou, tá? Muito bem, voltando para cá, olha eu aqui, aí vimos, ó, tudo que eu fiz. Eu vou colocar a câmera agora no preview, a câmera 2 no preview, tá? E para mostrar aqui, ó, o controle da câmera está aqui, ó. Tá, ó, câmera 2, o controle do PTZ está aqui, ó, olha só. Tá? Você vai armazenando os movimentos nesses quadradinhos aqui, ó. Vamos fazer um movimentinho diferente, ó. Olha só, ó. Olhou para mim, ó, vamos olhar para mais para cá, olha só. Tá? E vocês vão ver a bagunça que está na sala, né? Deixa eu voltar para o movimento aqui. E voltando para cá. Tá? Então, é isso aí que vocês podem fazer com o controle aí da, o controle PTZ. Isso é muito bacana, você poder trabalhar aí uma estrutura de EAD com câmeras. Com câmeras HE60, com câmeras PTZ ligadas a um TriCaster Mini ou a um TriCaster 410, pronto. Você pode, já está pronto aqui. Operador do TriCaster pode deixar tudo memorizadas as posições das câmeras. Então, não precisa mais do controlador. Tá? Claro que é bastante útil a mesinha de controle da HE60, mas pode se economizar se você tiver um TriCaster Mini ou a linha 410 ou 460, eles já controlam as câmeras Panasonic e Sony, tem várias câmeras PTZ passíveis de controle do próprio TriCaster. Então, mais uma vantagem aí para você de EAD, pessoal de igreja que precisa também distribuir câmeras PTZ para não ter câmeras com cabo main no meio ali do público, ok, é fácil, você com câmera PTZ com o TriCaster está resolvido o problema. Então são muitas aplicações e é uma solução bastante econômica, né? Uma solução bastante econômica. Muito bem, mostrei aqui o controle, né? O controle PTZ, deixa eu sair um pouco da frente aqui, ó. Mostrei aqui essa área aqui de controle PTZ, ó. Câmera 1, 2, 3 e 4, e no caso a minha câmera 2, a câmera HE60, e tá controlada. Tudo que precisa é que essa rede, é uma redinha IP, tá? A câmera tem um número IP, o TriCaster outro número IP, e tá pronto o controle. No mesmo grupo de trabalho, acabou. Você pode trabalhar com o controle das câmeras. NET1 e NET2 é simplesmente para trazer, olha, uma das coisas, eu posso trazer o meu computador, aqui o computador conectado a ele, ou via IVGA Pro, dá para trazer áudio e vídeo, né? Você pode colocar lá na internet, dar um play num vídeo 1080p, se você quiser, do YouTube. E na configuração aqui também você pode, ó, pode também, e na configuração aqui você também pode, ó, colocar aqui um vídeo também de rede, ó, tá? Colocar direto uma URL, um nome da play. Tá? Então, recursos novos acoplados ao TriCaster. Tá? Então, a possibilidade de jogar, vamos jogar aqui o NET1 para que você veja. Simplesmente a tela, ó, vamos clicar aqui, ó, em NET1, é a telinha do computador. Ó, tá? Telinha do computador. E tem esse IVGA Pro aqui também que passa áudio e vídeo.
Tá? Eu estou simplesmente usando o IVGA só para ver a telinha do computador. Tá legal? Voltando para o TriCaster aqui ao fundo. Tá? DDR, olha, vamos trazer matérias gravadas. Olha que bacana. Vamos trazer matériazinhas gravadas. Vamos ver se eu ainda tenho. Ó, ainda tenho. Ah, para variar um pouquinho nos meus vídeos, eu vou trazer uma matéria da Kiki. Aqui, olha só, três Kikis. Três Kikis. E aqui, olha, listinhas de DDR. Apesar de eu ter duas DDRs, eu vou fazer duas listas aqui. Ó, cada DDR pode ter várias listas. Tá? Vamos adicionar mais matérias aqui. Ó, vamos pegar três matériazinhas aqui. Olha que bacana. Ó. Então, de modo que você tem aí o controle aí das DDRs, tá ok? Olha, posso deixar aqui uma DDR aqui no preview. E olha só que bacana. Vamos cortar para ela e olha aqui, ao fundo de uma DDR. Olha que maravilha. Não gostei das flores, mas vamos lá. Vamos colocar aqui, tá? DDR usando Chroma Key. Tá? Usando o Chroma aqui, ok? Então, usando aqui, mostrando para vocês a DDR, ó. Estou mexendo aqui nessa lista. Eu ainda teria uma DDR2, ó, uma DDR desse lado aqui. Deixa eu sair daqui, ó, uma DDR desse lado. São duas DDRs, ó. Posso perdão, aqui, ó, DDR, ó, posso igualmente. Colocar aqui, ó, desse lado, posso colocar a Kiki e a Kiki. É, certo? Então, desse lado aqui, três Kikis, né? E duas listas desse lado. Então, veja aqui que, ó, as listinhas, elas ficam aqui nessas laterais. Assim como funcionam as listas de gráficos. Então, é muito tranquilo. Legal. Bom, outra coisa aqui, mostrei as DDRs. Gráficos, olha, como, por que não? Vamos mostrar gráfico também, ó. Vamos fazer um GCzinho. Olha. Claro que eu tenho um pequeno inconveniente aqui, que é a marca d'água da Newtek. Essa marca d'água ficará presente durante todo o nosso webinar. É que trata-se de um TriCaster novíssimo que nós estamos apenas usando para mostrar para vocês o funcionamento. Então, para que saia a marca d'água, ele precisa ser registrado pro seu futuro dono. Mas vamos lá, vamos pegar aqui, ó, nos titles, ó, vamos pegar um exemplo aqui. Olha que maravilha, ó, vamos pegar este aqui, ó, vamos fazer um GCzinho aqui, ó, olha que bacana. Vou colocar aqui, olha só, Marcos, dá. A Sigma, certo? E aqui, ó, desse tipo de GC pode até inserir fotos. Vamos tirar uma fotinho aqui. Vamos tirar uma foto. Deixa eu só tirar esse fundo. Vamos tirar uma foto. Eu vou olhar para a câmera e vamos tirar uma foto bem bonita, ó. Tá? Mais uma para garantir, tá? E vamos lá, voltando aqui pro nosso GC, olha só, eu vou nesta imagem aqui, ó, vamos ver qual eu estou mais bonito. Nas duas eu estou muito bonito e já aparecer aqui e vamos mandar o nosso gráfico 1. Com o controlador fica bem mais simples. Eu estou trabalhando por uma questão de. Estou trabalhando só com o teclado, mas com o controlador é bem mais. É bem mais legal, bem mais fácil. Olha lá, já mandei o GC para o ar. Como ele está atrás ali da marca d'água, a gente vai reposicionar esse GC mais uma vez. Com o controlador seria ainda mais fácil, mas
Não tem problema, ó. Vou posicioná-lo um pouquinho mais para cima, só um pouco mais para cima, por razões didático-pedagógicas, e está aí, ó, o Marcos da Sigma aparecendo e desaparecendo o nosso GC. Olha que bacaninha, tá? Então, tudo isso eu fiz aqui, ó, com alguns cliques, peguei um template e já está funcionando aqui, né? Tá? Então, isso eu poderia criar, copiar e colar esse GC aqui para colocar outras, por exemplo, ó, vamos fazer um GC para Kiki, né? Um GC para Kiki, como que eu faria aqui, ó? Vamos colocar a DDR2, vamos cortar para a DDR2, onde tem a imagem dela, tá? Vou colocar aqui, vamos cortar para a DDR2, aqui, deixa eu sair da frente da Kiki, vamos cortar para ela, tá? Olha que bonitinha, vamos tirar aqui tá? Tiramos algumas fotos dela para fazer o GCzinho. Se bem que ela não está muito centralizada, né? Mas vamos lá, vamos fazer um GC agora aqui, ó. Deixa eu voltar. Voltei. Vamos fazer um GCzinho aqui em cima do meu GC. Ó, vamos aqui. Tudo simples e na hora. Kiki da Sigma. Um dia nós ainda vamos contratá-la da Newtek. Vamos vir aqui e vamos trazer a foto dela aqui, ó. Tá? Ficou no cantinho, que ela não está centralizada, mas é o suficiente, ó, tá? Então, de modo que quando entrar, né, quando entrar a Kiki, a gente pode fazer aqui o crédito, tá? Ok? Só isso. Ah, e lembrando, né, além dos nossos gráficos aqui, você tem também uma das funções da parte gráfica aqui dos DSKs, a possibilidade de ligar o TriCaster a um CG, a um gerador de caracteres externo, tá? Mandando os comandinhos, os cabinhos de fio e key para vocês, né? Para o TriCaster. Okay? Então ele tem a possibilidade de se conectar a um GC externo. Falando em GC ainda, você tem o Live Text também nesse modelo, que é um software que pode fazer GC, pode fazer os seus caracteres através de um outro ponto da rede. Muito simples. Vai te permitir fazer inclusive GC em movimento ao vivo através desse recurso. Vamos exemplificar como é que funciona o Live Text. Eu vou colocar o Live Text através aqui, ó, na minha net. Via rede, né? Ele está conectado aqui no meu PC, rodando o software Live Text. Eu vou cortar aqui para ele, para que vocês acompanhem o processo de criação, né, do GC. Vamos cortar aqui para NET1 e eu vou produzir um GC em movimento e depois nós vamos colocá-lo ao vivo. Deixa eu ir até o computador, vamos lá. Eu vou simplesmente, olha só, colocar aqui em movimento, vamos selecionar aqui o tamanho de letra, tá? E vamos digitar. Esse é o Live Text. Pode ser instalado em qualquer ponto de rede, de modo a fazer geração, fazer caracteres, né? Caracteres, opa, ao vivo, mandar para o TriCaster. Tá? Então é uma geração de caracteres, pode ter um operador de GC. Então vou controlar aqui, ó. Então, play aqui, vou deixar isso aqui em loop, vamos mexer um pouquinho na velocidade e simplesmente eu mando ele para o GC. Agora eu corro para a operação aqui, ó, e
Corro aqui. Vamos só trocar esse fundo aqui. Esse fundo onde foi construído, vamos colocar, sei lá, câmera, uma DDR ao fundo aqui, ó, a DDR2 ao fundo, a DDR1 aqui ao fundo, e vamos mandar aparecer o GC, ó, tá? Tá aí o GC que nós acabamos de fazer lá no Live Text. Então, isso é interessante, a possibilidade de eu ter a geração de caracteres desvinculada do operador do TriCaster aqui. Então, qualquer ponto de rede conectado ao TriCaster, posso fazer GC. Simples, easy. Tá? Voltando para aqui o nosso bom e novo TriCaster. Bom, mostrei o Live Text. E me resta também mostrar para vocês, quer dizer, tem muita coisa, né? É muita novidade, é muita coisa para mostrar. Tanto que assim, a gente acaba, dentro do tempo que eu tenho para falar para vocês, são muitos recursos. Porém, acho que convém falar de mais alguns, ó. Quando eu falei do áudio mixer aqui, poderia ter falado que você pode controlar o mixer via iPad. Você tem a função iPad para controlar o áudio, né, pelo iPad. Via AirPlay, vídeos e fotos via AirPlay com seu Apple, tá? Com seu iPad ou iPhone. Tudo bem. Apesar de você já ter visto, né, de uma forma ou de outra, eu utilizar o TriCaster como switcher. Lembrando que ele tem, na função switcher aqui, ele tem muitas coisas, ó, muitos efeitos que podem ser, ó, absolutamente, tá? Vários efeitinhos, ó. Vamos voltar de novo aqui, só para mostrar, ó, o que eu estou fazendo. Deixa eu colocar aqui câmera 4 para câmera 4 mesmo. Pronto. Só para mostrar os efeitinhos ao fundo, ó, tá? Aqui. Aliás, câmera 4 para câmera 1, olha só, tá? Vários efeitinhos que podem ser colocados na função switcher, inclusive transiçõezinhas mais elaboradas, tá? É a questão de você simplesmente, ó, procurar aqui, tem várias transições aqui, inclusive as que eu gosto mais, tá? Que são as transições animadas, tá? Olha que bonitinho. Vamos ver. Tem várias aqui, ó. Vamos pegar essa aqui. Transiçãozinha animada. Ok? Olha aqui, legalzinha. Vamos trazer mais uma transição animada para cá. Essa aqui, ó. E vamos executar, ó. Tá? Olha só, bacaninha. Que mais? Mais um exemplo de transição animada, vai? Vamos ver. Essa aqui, ó. Pronto. Tá? Muito bem. Então, voltando para o bom e velho fade. O manchezinho. Tá? As duas áreas de DSK, ó, eu estou usando uma área de DSK para mandar a câmera recortada. Olha só que bonitinho. Estou aqui com a DSK1, a câmera 1. A câmera 1, por sinal, está usando um recurso que é o recurso de chroma key. Né? Olha só que bonitinho. Está com Live Mate. Ó. Olha só. Estamos tirando. Olha como é difícil fazer chroma key. Estou só selecionando, ó, tirando o verde do fundo através do recurso de Chroma Key, certo? Então, mostrei aí o GC, uma divisora de som, né? Pode trazer áudios para cá, já vem com alguns, mas é áudio que vai participar aí da sua produção. PTZ, já falei, né? O controle das câmeras PTZ, um famoso áudio mixer aqui, você tem um controle de mixagem total. Olha, eu estou nesse momento apenas com um microfone. Porém, olha, esse microfone eu posso configurar totalmente, ó, mic, line, eu posso
fazer o roteamento, tá? O roteamento desse áudio, tá? Ó, eu estou roteando ele para uma saída auxiliar e para o master, mas eu poderia roteá-lo de maneira diferente, caso eu quisesse, tá certo? Então tem uma mesa de áudio aqui, bastante, ó, ganho, processamento aqui, ó, você tem realmente um equalizadorzinho aqui, você tem uma mesa de áudio junto com o seu TriCaster. Outra característica importantíssima de áudio são, além do roteamento já mencionado, são as saídas independentes configuráveis. Então vamos imaginar transmitindo aí um evento com tradução simultânea para inglês, para espanhol e português. Eu poderia dar até 4 saídas diferenciadas de áudio, uma para cada língua. Então, uma aplicação importantíssima. Ainda em áudio, na entrada, todo mundo já deve ter passado por isso, o áudio normalmente vem de mesa e o vídeo vem por um caminho diferente. Esse TriCaster, ele tem delay nas 4 entradas. Você pode configurar um áudio delay de até 100 frames por entrada. Então, é uma característica fantástica de áudio para este modelo. E ainda em áudio, olha, eu posso até renomear, ó, veja, deixa eu sair da frente aqui. Você pode renomear, ó, em vez de áudio 2, eu posso dar um nome mais... que me lembre melhor o áudio, vamos chamar aqui de microfone. Tá? Pronto, já está mapeado de forma mais... renomeado de forma mais... amigável, né? Então fica mais fácil na hora de operar isso aqui, certo? Muito bem. Me resta mostrar também, deixa eu ficar com essa paisagem ao fundo aqui, né? Que vem a ser a DDR1, opa, a DDR1, vamos deixar rodar isso aqui em loop. Gostei dessas imagens aqui, então vamos deixá-la em loop, enquanto falo para vocês dos cenários virtuais. Chroma Key, o cenário virtual, ele é uma consequência do Chroma Key. Qualquer input do TriCaster pode ser configurado como Chroma Key. Tá? Assim, eu fiz isso no nosso input 1. Olha, no input 1 eu estou aqui, olha, meu input 1 está com Live Mate. Ó. Então eu ponho e eu simplesmente tiro o verde, tá? A qualquer momento. Esse é o recurso de Chroma Key. Em cima desse recurso de Chroma Key, eu posso fazer também os cenários virtuais, os nossos mix effects. Vou ficar menorzinho aqui, ó. Vamos diminuir o meu tamanho para eu ficar do lado aqui, para atrapalhar menos. Eu fico olhando pro chão aqui, ó. Vou alterar meu tamanho aqui ao vivo mesmo, tá bom? Vamos lá, eu vou pegar aqui no meu... Olha que bonitinho, ó. Eu estou aqui no DSK1 e vamos mudar aqui o meu tamanho. Ó, escala aqui, ó, vamos deixar o menorzinho e vamos... Claro que isso não se faz ao vivo, né? Só para mostrar para vocês o que eu estou fazendo. Vamos ficar aqui no cantinho, ó. Olha só. Olha eu aqui no cantinho, certo? Ok, e vou mostrar então os mix effects, ó. Eu vou abrir aqui, ó, aparecem os controles de cenários virtuais, tá? Vamos fazer um cenáriozinho virtual. Para isso eu vou fazer cenário virtual, depois eu até entro no cenário, mas eu vou fazer cenário virtual só para variar com a Kiki, tá? A Kiki lá na nossa DDR1, olha, vamos pegar a Kiki na DDR1 e vamos fazê-la participar de um cenário virtual. Que eu tenho que fazer então com o DDR? Ó, veja que está aqui a DDR, ó. Primeira coisa que tem que fazer é cortar, né? Ó, já está prontinho para... Ó, Live Mate, é só pipetar a cor. Como eu sabia que a cor já estava mais ou menos correta, eu simplesmente
cortei aqui, ó, tá? Mas ainda tem os controles de tolerância, tá? Aqui para melhorar. Tá? Depois eu mostro um pouquinho os hotspots. Também tem recurso de hotspot nesse TriCaster, tá? É que o controle do hotspot também vem a ser por aqui. Muito bem. Então, já tenho aqui a minha apresentadora, que é a Kiki. Ela já está... a Kiki já está cortada, já está aqui devidamente com o chroma key. Agora vamos selecionar os cenários. Ó. Ah, o input B. O input B, vamos ver, é o que vai estar dentro. Eu vou escolher um cenário que tem uma tela de LCD. O input B vai ser o que está dentro do LCD. Vamos selecionar quem aqui? Pode ser eventualmente a DDR2. Ou, melhor ainda, o meu input 4, que é a tela, essa tela do próprio TriCaster, tá? Se não ficar muito poluído. Senão eu mudo, a gente muda. Vamos lá, vamos escolher um cenário virtual. Já vem com uma série de 30 e poucos cenários. Não sei se é um número exato, mas é mais ou menos isso. Olha só, vamos escolher um cenário que tenha... tipo jornalismo, olha só, esse aqui, ó, com a Kiki, este aqui, pronto, ó, este cenáriozinho já está escolhido. E também, ó, aqui são os posicionamentos do cenário. Vamos cortar para o cenário, ó, ME1 vai para o ar, ó, tá aqui, olha lá, a Kiki ao fundo, ficaria mais bonito se ela tivesse em play, né? Vamos deixá-la em play, em single, tá? Ela vai falar. E olha que bonitinho, ó. Eu estou aqui operando aqui de dentro do TriCaster, ó. Nós vamos mexer aqui nos cenários, ó, nos posicionamentos, ó. É um zoom. Então, tá aqui de dentro, tá? Mais especificamente, eu mexi aqui, ó, nesse zoom, tá? Olha só. Vamos deixar a ME um aqui no nosso preview, para que vocês tenham uma ideia. Ó, este é o cenário, tá? E este é o controle, tá? Eu estou aqui com o controle. A gente, vamos deixar em play, em loop. Ó, ela está aqui. E os posicionamentos do cenário, ó, tá? Eu venho aqui no posicionamento do cenário, ele automaticamente, ó, tá vendo? Ó, enquanto eu seleciono aqui, aqui no preview está funcionando, tá? Olha só. Claro que ainda eu poderia mexer também nas demais posições aqui de cenário. São zooms, tá? Vamos cortar para lá. São zoom. Isso você pode fazer. Poderia fazer, vamos inverter, né? Agora eu quero entrar nesse cenário. É muito simples, ó. Vamos entrar nesse cenário. Primeiro eu vou sair daqui. Vamos sair daqui para não confundi-los. Sairei daqui. Pronto, apaguei. Vamos só trocar. Eu quero, não quero mais que a Kiki seja a apresentadora, quero que seja eu. Pronto, olha lá, estou de apresentador. Não está muito proporcional, né? Então a gente pode mexer aqui. Deixa eu mostrar o que eu estou fazendo. Podemos mexer aqui no posicionamento aqui de zoom. Ó. Deixa eu colocar no preview o meu ME1, perdão, meu preview, o ME1, e vamos mexer aqui, ó, na câmera 1, aqui do cenário, vamos mexer um pouco na escala, né? Eu acho que a escala não está muito perfeita, escala e... posição, ó. Posso me esconder aqui e vamos cortar para lá, ó. Já estou aqui, ó. Agora vamos, ó. Posso me esconder, aparecer, olá, olá, olhei, ok, olha eu aqui. Veja que essa alteração que eu fiz no apresentador, eu estou alterando o sinal do vídeo, né? Eu estou alterando o sinal de entrada, mas é muito importante ressaltar que eu posso modificar qualquer sinal na ME, o sinal no cenário virtual, não interfere o sinal original da câmera. Isso é importante, porque cada cenário virtual, cada ME que eu fizer, pode estar numa posição
numa rotação, numa proporção diferente, e isso não interfere no sinal original e nenhum ME interfere no outro. Isso dá uma flexibilidade muito grande para trabalhar com cenários virtuais. Olha, então posicionamento e escala. Acho que a escala ainda não está muito legal. Agora acho que ficou. Tá? Dentro dos cenários há como posicionar melhor a câmera também, tá? Agora temos aí todo o controle do cenário. Olha aqui, bonitinho. E esse sou eu, tá? Estou meio escondidinho aqui, né? Porque o enquadramento que eu estou nesse momento na câmera não é o mais apropriado para o cenário virtual, mas serve para que vocês entendam o funcionamento. Lembrando ainda que esse zoom virtual, ele pode ser modificado. Eu posso, assim como eu mostrei na câmera PTZ, que eu posso construir o caminho, no cenário virtual também posso alterar e keyframear os caminhos. Eu não preciso usar apenas os movimentos pré-determinados. Eu posso criar novos movimentos e dar ainda maior flexibilidade para a minha transmissão. O fato de eu mudar apresentador e mudar cenário com tanta flexibilidade, isso é maravilhoso. Imaginando aí numa realidade de produção de vocês. Imagina que um programa ao vivo sendo trocado, normalmente o estúdio é único, né? Pelo menos emissoras menores, eu tenho um único estúdio, eu tenho que ficar mudando tapadeira no ar, eu tenho às vezes 30, 40 segundos para fazer isso. Com o TriCaster dá para mudar cenário virtual em menos de um segundo, no espaço de um clique. Depois, uma vez que você criou, vou criar mais um cenário em cima desse aí, ó. Vamos fazer um outro cenário comigo mesmo, ó. Ou o próximo cenário com a Kiki. E não impede que eu apareça, aqui no canto também, ó, tá? Em uma outra proporção. Olha que bacana, ó. Eu tô aqui embaixo, né, via cortando. Aqui embaixo eu estou via DSK, pequenininho, em picture in picture, tá? Recurso esse que poderia ser utilizado aí para Libras, para qualquer coisa. E ao mesmo tempo eu estou participando de um cenário virtual que vai aparecer aqui agora no preview, ó, o ME1 no preview, tá bom? Eu vou fazer um segundo cenário, tá? Com a Kiki, certo? Vamos lá, vamos pegar aqui, ó, como é difícil. Eu vou pegar aqui o ME2, vou falar que a Kiki está no DDR1. E que a câmera também, vamos deixar a câmera 4, que é o TriCaster, e vamos escolher um cenário diferente para Kiki. Esse aqui, ó. Tá? Não, deixa eu ver um mais. Deixa eu ver um cenáriozinho diferente. Essas são algumas das opções, tá? Veja que cenário pode ser feito até no Photoshop. Você tem o VSE que você pode adquirir junto, tá? Para criação de cenários, é um software muito interativo. E já tenho a Kiki bonitinho, ó. Vamos jogar e cortar para ela. Lá está. Lá está a Kiki no seu cenário e vamos dar um zoom. Olha que bonitinha. Tá? Muito fácil. Então, lembrando que o Virtual Set Editor 2, você pode produzir até cenários aí no Photoshop e inserir aí nas suas produções. Tá? Inclusive esses cenários prontos. Ó, no caso desse cenário, essa foto aqui pode ser alterada. Várias coisas podem ser alteradas no VSE e exportadas para um cenário novo. Tá ok? Muito legal, certo? Então, em termos de cenário virtual, eu poderia ficar falando horas com vocês com cenários que seria pouco. Então, o software faz realmente muita coisa. Além de gravar, né? A gente pode gravar. Vamos voltar aqui para nossa
a parte de gravação e stream. Eu estou gravando enquanto estou falando com vocês, eu estou gravando. E ele tem uma tecnologia isocording também, essa tecnologia de gravar vários inputs, ok? Não é que nem o Trecaster 40, grava apenas um input. Ele é que nem o 460, que grava vários inputs. Isso é bacana. Eu posso gravar o PGM, posso gravar um PGM clean, eu posso gravar uma das câmeras. Então, isso é a possibilidade para editar no final. Então, é muito legal essa tecnologia de gravar várias câmeras, né? Ainda em cenários virtuais, e com o VSE, a possibilidade de você pegar aí fotos panorâmicas e transformá-las em cenário. Eu tenho um exemplo aqui. Vamos fazer aqui o nosso cenário 3. Vamos pegar aqui o ME3. Vamos pegar aqui, olha só. Vamos procurar o cenário das fotos. Está aqui por cima. Aqui, por exemplo, ó, City Hall. Ok. Nesse cenário aqui, eu posso incluir várias. Tá, ó, eu tenho aqui, por exemplo, vamos deixar a DDR2. Vamos colocar aqui que em pé. Na DDR2, ó, vamos deixar esse aqui, ó. Na DDR2, nós vamos fazer o quê? Nós vamos fazer o nosso chroma aqui para recortar. Olha que bonitinho, ó. Existe uma sobra aqui, né? A câmera está pegando mais do que o pano verde. Então, nós vamos cropar. Ó, vamos aqui cropar do lado esquerdo e vamos cropar do lado direito. Está pronto o nosso aqui, certo? E vamos ver aqui como é que fica, né? Vamos ver aqui que em pé e olha só, uma foto tirada aí e vários enquadramentos, tá? Muito bem, vamos falar um pouquinho de hotspot. Hotspot são ações aí que eu posso colocar, por exemplo, o apresentador, colocar a mão em determinadas regiões da tela e executar uma determinada função, dar um play num, uma DDR, ou executar mesmo uma macro. Aliás, o Trecaster tem condições de executar macro. Macro igual tem no Excel, e tem programas que nada mais são que automatizações de funções. Tá? Uma sequência de teclas que você faz sempre, você pode transformar numa macro e reproduzir de uma forma mais rápida, né? E, apesar da redundância, automatizada. Okay? Vamos dar um exemplo. Eu vou pegar aqui na DDR2, a DDR2, temos aqui a Kiki e três regiões da tela, aqui ó, três, esses branquinhos são três regiões, que quando ela colocar a mão, vai acontecer alguma coisa, tá? Então é muito simples. Então, quem quer, como que a gente pode fazer isso? Então vamos lá aqui na DDR2, vamos vir aqui em Live Mate, onde temos as regiões aqui de hotspots, ó. Nosso hotspot 1, vamos colocá-lo aqui no 1, vamos aumentar o tamanho, aqui, aumentar o tamanho e o posicionamento para ficar dentro do quadradinho. Eu estou fazendo isso aqui, ó, tá nesta janelinha, tá? Ó, o vermelhinho ficou aqui. Nós vamos agora aqui no amarelo, ó, no amarelo. Olha, vamos movimentar o hotspot amarelo, ó, colocar ele aqui
E vamos aumentar o tamanho dele, ó, aqui. E a mesma coisa pro verde, ó. Ó, tá aqui, vamos levar aqui pro quadradinho e pronto, tá? É, ao comando, cada ação aqui, ela vai, vai fazer o aparecer e desaparecer aqui do cantinho. Pode ser? Pode. Vamos lá. No 1 aqui, a ação vai ser simplesmente gráfico 1, DSK1, play. Ó, dá um alto no DSK1, ó, tá? Para aparecer, tá? DSK1 sou eu que estou aqui nesse canto, tá certo? O outro aqui vai ser esse sim, vamos dar o DSK1 vai ser DSK1 um take, tá? Então ela vai me mandar aparecer em fade e sumir em corte seco, tá? E o 3, o que, que eu posso fazer no 3 aqui, ó? Eu posso dar um play na DDR1, pronto. Na DDR1, play. Tá? Pode fazer qualquer coisa. Mas vai ser interessante mostrar esses dois aqui. Vamos ver o resultado. Olha só. Então, eu vou ficar aqui. Eu até vou ficar maiorzinho, né? Vamos deixar eu aqui na DSK. Vamos deixar, me deixar maiorzinho. Vamos ficar aqui no meio. Maior. Vamos resetar minha posição. Pronto, vou ficar maior. Tá? Ficar só um pouquinho mais pro canto. Eu acho que aí é legal. Vamos mexer aqui na minha posição. Fica aqui no cantinho, tá? De modo que mais pro canto, mais pro canto. De modo que nós vejamos aqui o movimento da Kiki. Ó. Vamos lá, vamos dar um play aqui. E ela vai. Eu vou sair de cena aqui. Play na Kiki. Ó, aparecer, desaparecer, aparecer de novo. E aqui um play na DDR1. Tá? Ó, veja que a DDR1 está em play. Tá? Foi só para ter o que fazer. Vamos de novo? Vamos fazê-la. Ó, ela vai fazer um alto. Ó. Sumir. Aparecer. Então, ao gosto da Kiki. Pô, olha só, gente. Estou com a câmera na mão para mostrar como que é esse Tricaster, gente. Ó, ele é pequeno. Tá? Super pequeno. Ó. Então, você tem uma ideia da proporção? Olha só. Fica um pouco difícil com a câmera na mão aqui, mas olha, é cerca de um palmo, vai. Olha só, esses aqui são os modelos disponíveis. Basicamente dois, o Tricaster Mini HD 4i, que é o que nós utilizamos nessa apresentação. O diferencial dele é que ele tem esse monitor, esse monitorzinho, então dispensa até o uso de um monitor HDMI, de um monitor DVI, de um monitor externo. Pode ser usado apenas com ele. Já o modelo Mini HD4, ele vai precisar de um monitor externo. Tá? Ainda assim, há algumas diferencinhas, né? Em termos de capacidade de armazenamento, o Mini HD4i tem um HDzinho, uma capacidade de armazenamento de 1,5 TB, tá? Enquanto o que não tem monitor, o HD4, ele tem 750 GB. Lembrando que eu posso gravar, publicar direto para o YouTube, gravar direto para mídias sociais, ou ainda utilizar um recurso. Imagina que eu estou em uma transmissão simultânea e preciso
fazer um evento ao vivo e, ao mesmo tempo, editar esse material. Então, eu posso gravar direto esse evento, além de estar transmitindo e gravando, eu posso, já que ele tem vários canais de gravação, eu posso gravar um dos canais direto para o meu editor, posso dar direto no HD do editor. Então, mandar blocos de uma em uma hora num evento ao vivo, para que ele já comece a editar. Então, terminou o evento, praticamente ele tem apenas o último bloco para editar. Isso é muito importante. Além disso, o fato dele gravar em vários canais, ou eu gravo todas as câmeras, ou ainda eu posso optar por gravar o PGM em vários formatos. Isso é interessante, eu posso gravar o mesmo PGM em Movie, se ele vai ser editado em Final Cut, eu posso gravar em H264, eu posso ter o mesmo PGM de várias formas, ou ainda ter um PGM normal e um PGM clean, se esse programa vai ser mandado por uma segunda, terceira emissora, não pode ter os GCs, então eu posso gravar também uma versão do programa com PGM clean. E temos também aí o controlador. Bem simplesinho, lembra do TriCaster 40, o controlador externo, que é opcional. Esses são os modelinhos disponíveis aí do TriCaster Mini. Lembrando, ó, olhando na lateral dele, você visualiza aí todos os inputs, os quatro inputs HDMI, dois outputs e as entradas de áudio, todas entradas de microfone, as conexões de áudio P10, tá ok? Muito bem. De forma geral, é que um TriCaster tem muito, mas muita coisa que fazer, né? O que apresentar para vocês. Mas se você quiser conhecer mais, dá uma passada aqui na Sigma. Dá, marca aí, agenda aí uma demonstração. Teremos prazer aí em atendê-los. Deixa eu aparecer aqui então na câmera 2, aproveitar, câmera 2, opa, deixa eu sair de cena aqui, na câmera 2, a câmera robótica, tá? Ou vamos encerrar pela câmera 1, sem chroma key, pronto, assim como a câmera 1, sem chroma key, prontinho, estou de novo para a câmera 1, sem chroma key, para dizer para vocês assim que o produto é extremamente interessante. Se quiserem conhecer, marca aí uma demonstração conosco. E lembrando sempre que comprando seu produto aqui, você tem direito aí ao treinamento, ao suporte técnico, à assistência técnica Brasil. Isso que diferencia uma revenda autorizada de qualquer outra forma de aquisição de um produto desse. Ok? Então é isso. Fica sempre ligado aí na... Obrigado aí pela... Por você estar sempre ligado aí na TV Sigma, continue ligado e até o nosso próximo workshop, hein? Que já vou adiantar, nós vamos falar de Canon. O próximo workshop é trazer novidade da Canon para vocês, tá? Você que já é fã, como eu, que é fã aí das lentes, das HDSLRs da Canon, é coisa legal, hein? Nós vamos falar da C100, C300 e C500, tá legal? Até lá, aguardo você no nosso próximo webinar.